vocês mais um vídeo aí pro canal, galera. E bom, galera, voltamos aí com tudo aí. O canal tava parado aí, tinha alguns dias que não tava saindo vídeo no canal. É porque eu tava descansando mesmo, galera, por causa de férias, né, tal. E é isso aí, galera, vamos que vamos aí. Tá começando já com o videozinho aí do Farm Simulator 2017, galera. Não é mais 2015. Então, agora estamos aqui começando uma gameplay aqui do Farm Simulator 2017. E eu já joguei muito já agora aqui, galera. Eu tô com 300 euros, dólares, na verdade, coloquei, ó, dólares. E eu espero que vocês gostem, galera. Adicionei alguns mods aqui, que eu, inclusive, comprei uns. Eu adicionei o mod do da Land Rover, adicionei o mod do Mustang e o da Hilux. Aí eu comprei a Hilux e a Land Rover, mas o Mustang ainda não consegui comprar porque eu tô com pouco dinheiro. Aí eu vou andar com um pouco com eles, beleza? E eu espero que vocês gostem do vídeo, galera. Se vocês gostarem, já deixa o seu like favorito, se inscreva no canal se for inscrito. Eu vou pegar com a Hilux a carga, essa carga aqui, porque aí eu já mostro pra vocês como que é. A Hilux é vermelha, beleza, galera? E vão que vão aí, galera. Já mete os likes aí. Se tiver muitos likes aí, eu faço uma série aí no Farm Simulator 2017, beleza? Então, deixe muito like aí, galera, aí embaixo, que eu vou estar trazendo uma série aí pro canal, beleza? Então, se vocês quiserem uma série aí do Farm Simulator 2017, deixe nos comentários e já deixa o like favorito, inscreva no canal, beleza? E é nóis! Eu preciso estar vendendo logo essa canola porque eu tô com muito pouco dinheiro, galera. E você pode ver que o painel funciona muito bem. Eu vou estar mostrando pra vocês. Tá tudo perfeito aqui, galera. Só que o contador de velocidade é igual ao do Farm Simulator 2015. Mas nada contra. Vamos que vamos aí. Enchendo aí, galera. E vamos que vamos aí. Aí a gente no começo do vídeo aí começa com a caminhonete. E se vocês quiserem começar a série, já tem um mod aí que eu tô adicionado aí, de um mapa de mod aí, não é normal do jogo, é um mod. Aí se vocês quiserem, eu já começo com esse mod que é bem top, beleza, galera? Mas é isso aí, galera, vamos que vamos aí. E é nóis. Vou tá saindo aqui já, tá mostrando bem. Aí eu pintei as rodas de preto, galera, aí pintei de vermelho, mas eu me arrependi, eu acho que vou estar depois mudando pra branco. Branco acho que é mais top. Bom, vamos aqui. Nossa. Esqueci de colocar pra já ir recolhendo o resto. Mas é isso aí, galera. Vamos que vamos aí. Eu já vendi algumas coisas do silo, peguei alguns empréstimos pra estar comprando o que eu tenho agora. E mais, já tô bem até que adiantado, já tô jogando muito aí, que eu gostei. E galera, eu instalei o Test Drive Unlimited 2. Se vocês não sabem o que é aí, o que jogo é esse, vai lá no. Vai aqui no YouTube e pesquisa Test Drive Unlimited 2, que você vai ver que jogo é esse. Se vocês quiserem que eu traga pro canal, deixa nos comentários e já deixa o seu like favorito também. Beleza? Que eu vou estar trazendo também no canal uma gameplay, aí vocês veem o que vocês querem, beleza? Que o jogo é muito foda. Se vocês não quiserem, eu vou jogando aí mesmo, porque eu gosto muito daquele jogo. Eu tô jogando aqui no teclado, galera, porque eu não consegui conectar com o meu G27, mas de buenas, agora é 2 da manhã, então é melhor ser do teclado mesmo. E podem ver que o contador de gasolina funciona ali, é o ali da direita, o combustível tá cheio. E onde que eu tenho que vender a canola? Já tô até desaprendendo como falar, galera, porque faz tempo que eu não posto vídeo. É Fazenda da Mary. Mary. Ah, é lá embaixo, beleza, galera. Vamos que vamos aí. Já vamos que é nóis. Ah, essa caminhonete vai a 150 por hora. E aquela outra lá que eu tava vai ir até 120, vai. E a Land Rover vai até 70, beleza? Então vamos já aqui acelerar. Ó, os contagiros funcionam certinho. Ali no painel tá escrito ali o símbolo do GTA e tal. Tá tudo bem feitinho aí, galera.
Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo e da caminhonete, da Hilux, beleza? E esse mod aqui, galera, eu não peguei do Google, não peguei do nada, de nada. O jogo mesmo já disponibiliza os mods. Então eu vou lá e clico em mods lá, tá? Tipo, você abre o jogo, aí escrito mods, carreira, multiplayer, mods, conquista, algum tipo assim, opções. Aí você clica lá em mods, tá cheio de mods. Você pode instalar mod do Mustang, esse bagulho todo. Aí eu consegui instalar mod do mapa e muito top, beleza? Não paguei nada, tá, galera? Então é tudo de graça. E eles vão lançar muito mais coisa. Então eu vou tudo que eles lançar lá, eu vou estar trazendo aí, beleza? E já deixa o likezinho aí do favorito, inscreva o canal pela volta aí, beleza? Eu coloquei um vídeo no canal de Tacos Vlog, mas eu não lembro que dia. Acho que foi. Ah, não lembro. Mas de boa. Já tá descarregando aqui. Eu coloquei também um negócio pra sujar as rodas. Pode ver que tá sujando bem mais, bem realista. E isso aí, galera. É nóis. Ganhamos 6 mil euros, dólares. Na verdade, coloquei dólares. Dólares porque é muito melhor os ver dólares do que euro, né, galera? Mas vamos aqui, colocar no painel de dentro. Nossa, os bancos tudo bugado. Tudo bugado. Pronto, câmera de dentro aí. E vamos que vamos aí. Combustível cheio. Estamos a já 6 por hora. Pera aí, vamos dar uma reduzida aqui. E vamos tá andando aqui um pouco aqui na avenida aqui. Um pouco com ela pra vocês dar uma sentida aí quanto que ela anda, beleza? Fora de todos os casos, aqui não é muito bom, não. Eu vou andar um pouco com essa caminhonete, um pouco com a outra caminhonete e um pouco com a Land Rover, beleza? Ó, 133, 134, 36, 40, 50, quase 50. Dá essa sulicada, galera, por causa da carga, tá? Se soltar carga, não faz isso, não, tá? Por causa do peso da carga, então vai só até 142. Mas de boa. Agora vamos estar indo lá pegar o outro carro. E vamos que vamos aí. E é nóis. Mas esse aí, galera. Não vou estar trazendo mais vídeo com frequência. Se não tiver um vídeo aí, é por causa que eu não consegui gravar. E agora vou estar conseguindo fazer live aí com frequência aqui no notebook, no PC, beleza? E é nóis. Vamos que vamos aí. É isso aí. Também comprei Overwatch, galera. Overwatch aí faz tempo até. E eu vou começar a trazer aí. Vamos ver se vocês gostam. Vamos ver se vai sair bem aí no canal, beleza? Novidades, cheguei cheio de novidades aí pra vocês, né, galera? Mas é isso aí, de buenas. Ah, vamos deixar o carro aqui mesmo? Não tem problema. Vamos tá aqui. Aqui, boa. Ah, já estamos já aqui do lado da avenida. Vamos já indo aqui já. Vamos já pra sair embrasado, galera. Vamos já tá saindo. A rampa já é ali, beleza. Ali já é o final do mapa. Esse mapa aqui é bem grande. É o contrário de uns que já tem do jogo. Mas é isso aí, vamos já acelerar aqui porque vai ter uma descidinha ali. Cabulosa, chave do bagulho. Ó, sem. Eu não sei porque que dá essas flicadas, galera. Mas é isso aí. 110, 120. Só vai até 123, galera. Aí, ó. Chegou no máximo. Chegou no máximo. Agora vamos pegar a Land Rover. Land Rover, Land Rover. É o modo Jeep, né? Ou como se possa dizer. É um Jeep, né? É bem. É tipo como se fosse um trator, né? É bom pra. Como se fosse um trator aí. E nossa! Caraca! Tá embrajado, hein? É como se fosse um trator, só que mais rápido, né? Anda 76. Vai até 76 por hora. Ah, 76. Ah, entendeu. E tem os sistemas do trem também, galera, que eu também gostei muito aí. Já vão estar ainda aí conversando sobre mais sobre o farm. Teve muitas diferenças e teve muitas igualdades.
Por exemplo, o negócio da velocidade ali tá igual, beleza, suave. Negócio assim do menu tal, beleza. Mas agora tem agora porco, né? Como vocês sabem. Também tem. Nossa, por que que dá essas flicadas? Não sei por quê. E também tem um monte de coisa nova, galera. Muita coisa. O trem. Nossa, galera, muita coisa mesmo. Se vocês quiserem que eu traga aí qualquer coisa aí, deixe nos comentários. Se vocês quiserem que eu traga tipo uma série de tutoriais. O que tem que fazer, ou como fazer, e é isso aí. Você deixe nos comentários aí se vocês quiserem, beleza? Mas é isso aí, vamos que vamos. Tá finalizando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like favorito, inscreva no canal se não for inscrito. Vamos bater a meta aí de 5 likes aí. Se bater 5 likes aí, eu vou estar trazendo a série pro canal. Então compartilhe com seus amigos, compartilhe com a sua família aí. Fala aí, vai lá pro seu amigo e fala: ó, saiu um vídeo novo lá no canal do Thiago. Ah, você não conhece? Ah, então vai lá, passa lá, se inscreve e ativa o sininho pra receber as notificações. Isso aí, galera. Valeu, falou e fui. É nóis.